Esse exercício está aqui para treinar pelo menos quatro coisas. Primeiro, a sua capacidade de usar construtores como conversores. Segundo, a sua habilidade com callbacks. Terceiro, a sua percepção de distinção entre invocação de função e referência de função. E quarto, o seu faro para identificar qual método de array usar nesse caso. Por que, que eu estou falando isso? É o seguinte, a descrição do exercício já me deu a dica que o array que eu preciso gerar tem menos itens que o array original. Como que eu sei disso? Porque batendo o um olho nesse array, eu já saquei que ele tem valores truthy e false. Quais são os valores false? False, número zero, string vazia, null, undefined e none, not a number. Quais são os valores truthy? Qualquer valor que não é false como nesse array, só objeto vazio. Array vazio e função são valores truthy. O novo array que eu vou gerar vai ter menos itens que o array original. Quando eu quero gerar um novo array com menos itens que o array original, qual método eu uso? filter o filter sempre vai retornar um novo array com os itens do array original que eu filtrar. Então, para armazenar o novo array que o filter vai gerar, aqui abaixo eu vou inserir uma const -truthy values que recebe a invocação do values.filter e aqui é onde as suas habilidades de usar construtores como conversores, de lidar com callbacks e o seu faro para distinguir invocação de função de referência de função vão ser testados, porque é o seguinte. Para fazer o filter retornar um novo array só com os valores truthy do array original, eu poderia inserir um callback com o um parâmetro value e fazer essa função de callback retornar o resultado da invocação do boolean que recebe value como argumento. Se aqui abaixo eu inserir um console.log que recebe truth values, eu vejo o um novo array que contém só os valores truthy do array original. Então, eu poderia fazer isso? Poderia, mas não é o que o exercício pede. O exercício pede para você usar um construtor, mas também diz que o construtor não deve ser invocado. Roger, mas eu fiz desse jeito que você fez aí e deu certo, o resultado foi o mesmo. Vou falar outra vez, não é o que o exercício pede. Se você não investir tempo em ler o exercício com calma para realmente entender o que ele está pedindo, a chance da sua resolução não cumprir os requisitos especificados no exercício é muito grande. Isso vale só para os exercícios? Não! Vale para a vida! Se você vê uma vaga em que na descrição dela está escrito envie o e-mail com o título. Vaga para front-end Developer. Se você não envia o seu e-mail com esse título, automaticamente você já perde pontos no processo. Coletivo, seja causa uma má impressão, seja planta uma desconfiança na cabeça do recrutador, porque o recrutador pensa: ué, se essa pessoa não teve cuidado para inserir o título correto no e-mail para vaga que estava na descrição, como que eu vou delegar uma tarefa importante da empresa para ele? Eu não vou confiar nesse cara. Então fica ligado nisso. Se você não treinar ler e entender com calma a descrição de um exercício, você pode acabar tendo que enfrentar problemas maiores depois. Só para você ficar ligado. E por que que o exercício pede para eu não invocar o construtor? Porque esse código é redundante. Sabe por que, que é redundante? Porque eu posso simplesmente inserir a referência do construtor como argumento do filter, ou seja, eu referencio o construtor para que ele seja a função de callback do filter e eu vejo que o resultado continua o mesmo. O filter gerou o um novo array só com os itens truth do array original. Roger, eu não entendi como a referência desse construtor boolean está agindo como callback do filter. É o seguinte: boolean é um construtor nativo da linguagem. Se a gente especular como é a declaração dele, por alto seria parecido com isso aqui const boolean recebe uma função com um parâmetro velho e essa função retorna o equivalente booleano desse valor. Então aqui nesse argumento eu estou referenciando a função boolean que recebe um valor por parâmetro e retorna o equivalente booleano desse valor. A referência da função vai usar esse código dela como argumento do filter. Como essa função recebe um valor por parâmetro, que nesse caso é o item do array, e retorna o equivalente booleano desse valor, quando a função retorna true, true é um valor truthy, então o item é inserido no novo array que o filter está gerando, e quando a função retorna false, false é um valor falsi, então o item não é inserido no novo array.